Em 2023, enquanto o Brasil ampliou em 3,1% a produção de peixes de cultivo, o Paraná cresceu quase 10%. Agora, a expectativa no curto prazo é de que o estado atinja 15% ao ano. As projeções foram divulgadas nesta terça-feira durante um seminário na exposição de aquicultura agropecuária e industrial em Londrina, onde acontece o nosso evento também de feira. Bora conversar sobre esses números com o Francisco Medeiros, que é presidente da Peixe BR Brasil, sempre comigo aqui. Aliás, da próxima vez nós vamos trazer aqui uma tilápia para a gente beliscar enquanto conversa. Esses dias eu tomei leite aqui, eu estou querendo fazer essas inovações. Vinho também a gente pode tomar. Ô Francisco, me conta aí. Então, o Paraná cresce 10, o Brasil cresce quase 4. Quando é que a gente vai uniformizar esse crescimento, hein? Olha, nós temos que combinar com os outros estados para aprender um pouco mais como se faz agronegócio no Paraná. Realmente é um exemplo para todo o Brasil, impulsionado principalmente pelas cooperativas e também pelas agroindústrias que fazem integração, né? Então, é o principal case que a gente tem de proteína animal hoje no Brasil, é a produção de tilápia no estado do Paraná. Mas, pouco a pouco, os outros estados estão aprendendo, viu? Ainda teremos boas surpresas nos próximos anos. É preciso para que haja... A gente, claro, tá elogiando aí os piscicultores, os produtores do Paraná, que tem um clima favorável, tem também litoral, tem também o insumo fundamental, produz milho, produz soja... Então, tem agroindústria, né? Produz a ração de peixe. Eu queria até conversar sobre ração, a gente fala muita coisa aqui sobre criação de peixe, mas vamos falar desse principal insumo, né? Além da água, claro, é a ração. Como é que está isso no Brasil? O piscicultor, ele tem um custo de produção que está diminuindo, está aumentando? Como é que está? Olha, nós estamos desde o ano passado, 2023, com um cenário, vamos dizer assim, positivo para o produtor. Nós tivemos uma redução desde o ano passado dos principais insumos da ração, que é soja e milho, e isso impacta diretamente nos custos. Em 2022, a gente tinha rações mais caras. Sempre se reclama pelo preço da ração, que é natural, mas o Brasil é o país mais competitivo quando se fala de custos de ração para aquicultura, para piscicultura, haja vista que nós somos o grande fornecedor de insumos para o mundo todo. Nós compramos praticamente 100 mil toneladas de filé por ano do Vietnã, que é os peixes lá são cultivados com soja e milho que foram aqui do Brasil. Então, além do preço que ele pagou de mercado aqui, ele ainda teve frete para levar esse produto para lá. Então, nós estamos num momento em que o preço da ração tem uma boa relação com o preço do produto, ou seja, durante 2023 e persistiu em 2024, a gente tem uma melhora de preço pago ao produtor e nós temos um preço de ração estabilizado, ou seja, não acompanhou a inflação dos últimos 16 meses, né? Está um pouco abaixo, inclusive, da inflação, graças aos preços de soja e milho. Em compensação, a gente vê aqui no canal os produtores de soja e milho fazendo exatamente essa reclamação. Eu, esses dias, Francisco, entrevistei um pesquisador da Embrapa mostrando tecnologias para a piscicultura, porque tudo isso é uma atividade extremamente tecnológica. Quem chega na frente acaba ganhando mais. Então, equipamentos que medem desde o pH até a temperatura, enfim, oxigenação, tudo captado ali por tem um captador dentro do tanque de criação e o produtor na cidade, ele pode ver tudo, até mesmo a quantidade de ração que vai despender para o peixe, enfim, todas essas modernidades e inovações que também a Embrapa vai oferecendo aos nossos produtores, né? Olha, a tilapicultura, né, que aí já é atividade de tilapia. A tilapicultura no estado do Paraná é a mais produtiva do mundo e a mais tecnológica do mundo. Então, assim, os principais avanços tecnológicos na área de tilapicultura estão acontecendo aqui no Brasil. Você acabou de dar um exemplo aí da questão do monitoramento automático de água, qualidade de água e arraçoamento também, ou seja, tem um programa, né, um software com inteligência artificial que ele vai analisando os dados e vai fornecendo alimentação conforme
as condições permitem. E a gente tem outras tecnologias, algumas eu gosto de lembrar, né? A tilápia a gente vacina. Vacina uma a uma com injeção. Hoje a gente tem máquinas automáticas onde a tilápia passa num scanner e o equipamento sabe exatamente aonde que vai aplicar a vacina, a injeção, para que não traga nenhum tipo de problema. Então, nós somos, com certeza, hoje o país com mais tecnologia embarcada para a produção de tilápia. E o Paraná é também um vanguarda nessas tecnologias. É, também tive batendo um papo aqui esses dias com alguém, se não me engano, do Banco, será que foi do BNDES, não sei, que está tendo uma feira agora que começa na Espanha também de peixes e pescados, que vai estar, a gente está tentando entrar nesse mercado que anunciamos a Austrália e estamos brigando para entrar no mercado europeu, né, Francisco? É, na realidade é interessante isso. Desde 2018 estão suspensas as exportações de pescado para a União Europeia por problemas de barco de pesca. Não tem nada a ver com aquicultura, não tem nada a ver. Nós somos, criamos nas melhores condições possíveis. Mas durante esse período, tanto o governo brasileiro quanto a União Europeia não quiseram colocar na discussão a liberação da aquicultura, o que é bastante prejudicial para a gente, porque os problemas da pesca continuam, vão continuar, e em função disso, nós da aquicultura, da piscicultura, estamos prejudicados. Vai ter a feira realmente agora, mas é uma feira onde a gente vai e não pode vender nada. Então, não faz, às vezes, muito sentido, né? Nós já estamos, a última feira que nós fomos foi em 2017, 2018 teve a suspensão, e aí não fomos mais para a feira. É triste, é lamentável, mas são as regras. Então, a gente espera que tanto o governo brasileiro quanto o Comitê de Sanidade da União Europeia façam uma interpretação diferente e libere o mercado para os produtos da aquicultura, que, lembrando mais uma vez, não tem barco de pesca e as não conformidades identificadas foram relativas a barcos de pesca. Bom, vamos aguardar então a feira de Itajaí, que eu estou doidinho para ver quando vai ser, é junho ou julho, hein? É, eu acho que é mais julho, né? Essa da e aí, coisa, quem do sabe, mar, lá né? A gente faz atirar. Ou da próxima vez que a gente estiver aqui para Brasília, São Paulo, onde tiver, eu me comprometo a levar a tilápia e a gente prepara ao vivo essa tilápia, porque a tilápia é a proteína animal mais fácil de preparar. Se você não tiver o que cozinhar, você come cru. Olha que vantagem. É legal, eu gosto de fazer um ceviche de tilápia. Exatamente. Vamos fazer ao vivo um ceviche. Então tá, compromisso feito, hein? Assumido. Tá bom, Francisco? Obrigado pela sua participação aqui mais uma vez com o nosso presidente da Peixe BR. Eu que agradeço.